Aí galera. Galo xerife na pegada aí, viu? Tirar aqui do bico pra não julgar. Tá soltando pra natureza aí, viu? Galo xerife na pegada aí. Dia 2 de abril de 2020. Presa de número 67, aí, viu? Aí, é pra toda a galera aí do. Meu parceiro Flavinho, olha aí Flavinho, galo ação aí, viu? Pra você meu parceiro. É, o um do galo CR7. Oh, CR7 não, R5. R15. É... Aí é pro meu parceiro Dudé. Valeu meu amigo Dudé. Valeu pelo alô, parceiro Dudé. Alô do vídeo aí. Galo bonitinho. Meu amigo Marco César. Galo topado aí, Magnata Venturosa. Meu amigo Fabrício aí, da Son Sena, Flávio, é, parceiro Pinto, Cabeça, Ricardo, acabou topado aí do, do Galo Caetano, parceiro Aloysio aí do Dicas e Manejo, parceiro João Extraordinário, amantos Passos. E vai um alô aí também parceiro aí do canal, parceiro Vaniela aí uma mais topado de galo de pegada livre, é, pegada livre de galo de campina, lá está as melhores coletas de, de galo, bora, dia 2 de abril de 2020, galo xerife na pegada,